Bora lá de volta aqui, fazer aqui nessa aula. Pessoal, vamos aqui, ó, desmontar o carburador dele, certo? Eu aqui vou fazer só uma limpezinha mesmo. Aqui, ó, nota-se que ele está bastante oxidado, essa parte aqui, ó. Quando ele fica bastante oxidado aqui, sabe o que é bom, interessante você desfazer, ó? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se vai focar aqui, ó. Tá vendo? Tá bastante oxidado essa parte aqui, ó. Você pega um bombrilzinho e passa um bombrilzinho bem devagarinho assim, tá, pessoal, ó? Porque isso aqui atrapalha ali no vedamento dessa peça aqui, ó, desse reparozinho. Então esse reparozinho tem que pegar aí belezinha, certo? Então essa partezinha que tá oxidada, vocês têm que estar fazendo uma limpezinha com bombril aqui, tá, pessoal? Não pode ser com lixa, porque lixa é muito abrasiva, vai arranhar. Então essa parte precisa ser muito lisinha. Então um bombrilzinho é o ideal para você fazer esse tipo de limpeza assim, ó. Quando você houver, quando na sua peça tiver essa oxidação aqui, tá, beleza? Eu vou utilizar um pincel e uma gasolina. Para esse tipo de limpeza, tá, pessoal, eu uso somente isso. Não tenho máquina de ultrassom, não tenho nada. No entanto, estou usando só isso. Com o jato funciona muito bem, mas sem sombra de dúvida, um equipamento ajuda muito e é muito mais melhor, certo? Isso aqui vocês têm que ter cuidado com isso aqui, ó. Ó, tirou bastante a sujeira aqui, muito excesso de sujeira aqui. Então, isso aqui é um tipo de limpeza que você pode estar fazendo, periódica, tá, pessoal? No meu ponto de vista, o mais importante seria o filtro, tá? Esse escapamento, o filtro de ar, esse escapamento no sabre também, que é o principal vilão da motosserra. Certo? Limpar também essa jagulinha também. Desmovendo esse barro aqui pra não estar vendo isso que ele dá na hora de lavar. Esquece aqui, né? Esse aqui sempre é bom você estar tirando esse aqui, tá? Porque esse aqui é uma peneirinha. Esse é bom você sempre estar tirando, porque tá fazendo peneira também. Só que um jato nos canalzinhos das agulhas. Agora eu vou lá lavar com detergente, tá, pessoal? Lavar eles com detergente lá, pra tá montando, tá, ok? Pessoal, tô aqui de volta aqui, ó. Acabei de limpar o carburador com bombrilzinho, ó. Olha a diferença como ficou, ó. Tá vendo aí? Há uma diferença muito grande do que tava aquela hora, certo? Então,
só ligar ela aqui.